Hoje em dia na aviação existem muitos modelos de aviões comerciais de passageiros, aviões maiores que levam passageiros a um determinado destino. Mas você já parou para pensar qual é a velocidade desses aviões que existem até hoje? E também, alguns já existiram, mas vou também listar nesse vídeo. Eu sou o Daniel Bernardo e seja bem-vindo ao canal Sabendo das Curiosidades 28. Hoje vou mostrar apenas umas comparações de velocidades dos aviões da Airbus e da Boeing. Antes de começar o vídeo, se você é novo por aqui, e convido você a se inscrever no canal e ativar as notificações para receber todas as curiosidades toda semana. E compartilhe o canal até que chegue em 300 inscritos e assim você vai colaborando para o crescimento do canal Sabendo das Curiosidades 28. E essas foram as comparações de velocidades dos aviões da Airbus e da Boeing, mostrando apenas as velocidades. E o vídeo de hoje termina por aqui. Se você gostou, deixa seu like, inscreva-se no canal e clica no sininho para receber mais curiosidades. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Te espero lá.